Vê, vira a cena pra cá. Vira pra cá, amor. Ele entende que abriu o portão e fica do lado de lá, ó. Mas tá, a menina dele tá do lado de lá. E esse que abriu pra cá também abre. Tava quase abrindo, ele encheu. Oh, bom Deus! Ele abriu a porta. Ele abriu, já tá bem agora. Ele tá abrindo a porta. Ele veio agora.